Harold. Minha droga é mais quente, me sinto é o papo. Na bag eu levo uma lemons. Fumando eu não vejo passar o tempo. Ela sempre quer mais que uma foto, achando que eu vou perder meu tempo. Que tempo é dinheiro, dinheiro eu não perco, eu faço demais. Encosta pra cá e muito barulho para o deboche de Sabuó e Ajota! Vai dar merda, vai dar merda. Vai dar merda, vai dar merda. Vai dar merda, vai dar merda, vai. Vai dar merda, vai. É isso, certo, Zé Manoel? Quem que começa? Eita, pô, estilo diferenciado. Sabuó vem no começo das ideias. Aí, quem quer bater na boa, grita o quê, família? Para tudo, breca mesmo. Pode desligar o gerador lá, mano. Descarrega lá, pode carregar os bagulho ali. Tira a caixa aí do pedestal. Aí, quem quer bater na boa, grita o quê? Sangue! É isso mesmo, caralho. Vamos jogar mais um pouquinho, lado. Vamos que vamos, certo? Pois só tem duas opções, qual você vai escolher? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Só tem duas opções, qual você escolherá? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Aí, tá saindo? Ah. Que a veio, é o AJ, nunca se esqueça. E mano mal, tomou o sol na cabeça. Tá entendendo? Eu mando ver se é escasso. Na hora sua estratégia, escreveu suas decoradas no braço. Tá bom, então hoje eu te mato e você abraço. Quem sabe que teu verso tá escasso. Desculpa, passa, o verso é oriundo. Odeio esse estilo, mas eu vou ter que te bater por 30 segundos. Tá bom, eu falo que bateu, então separe. Um pouco lombrado num beat de Rastafari. Entende? Eu mando aqui na verde, pro povo, pro mano verde. Vale a pena ver de novo. Por aí que vai mandando improvisado. Ele pensando, tô lascado, até com os braços cruzados. O que é amassado, mas não é igual uma latinha. Tua rima nem reciclado. Essa é a história de um anão que deixava. Essa é a história de um anão que deixava. Eu particularmente não deixava. Você vai deixar rimas em 3, 2, 1, rima! Eu tomei sol no crânio, essa foi minha decisão. E se pá, esse bagulho me deixou até malucão. E você? Eu sei que só você não tomou não, porque você meteu a burca do mano do Paquistão. Tomou essa daí, foi lá do muçulmano. Essa sua rima velha, eu não sei o que tá falando, não é decorada. Aqui, esse é seu fim, eu escrevi todas as vezes que você já perdeu pra mim. Ó, uma pá de escrita, sem maldade, olha sua cara, você parece a cabrita. Eu peço que daqui você pegue e fuja. E não tem vergonha, ainda vem com a blusa toda suja de pasta de dente, e nem os dentes escovou. Tá sujo do vinho que semana passada você tomou, meu parceiro. Aí, você é louco. Eu nunca vi Grills versão roxa. Eita porra. Aê, pode de pá. Barulho pra você com vontade. Barulho que gostou das rimas de Sabuó. Pesado, gentilmente. Barulho que gostou das rimas de AJ. AJ 1-0, certo, meu parceiro? Tudo que vai e volta, eu quero só ouvir essas ideias. E aí, AJ? E aí, Ade? Fala comigo. Tem duas opções, qual que cê escolherá? Sabuó, escolha a terceira, não é acender, é sapiar. Ele chega e fala, você tá de brincadeira? Você vai bolar um verde, toma inteiro, uma piteira. Cê, Sabuó, olha o que cê tá falando, olha, mano, olha pra cá.
cara desse mano. Sem maldade. Aí, você deve pra ganhar de mim, cê tá louco. Oh, tocou o reggae, vai descer no limbo pensando que tá na Três Coco. Do nada, jogado no rio, louco de lança. Os morador falando, não faça isso em frente às crianças. Te pedindo pra você ir pra sua goma. Falando, isso daí é um problema social que nem projeto social soluciona. Aí é foda. Além de tudo, além de ser feio e de ser louco, é espancar moda. Vem com a meia da tia, o short do sobrinho e a camisa suja. E o dente sujo de vinho. Da hora sua gastação, muito engraçada. Meu Deus, se forçar mais caga. Tá entendendo, mano? Eu te digo na sessão. Você fala não sei o que de maconha, mas o que em prol da solução? Nunca te pedi um baseado, uma seda ou uma firma. Já você somente decorado. Se quiser, te dou uma rima. Entende que isso é diferente. Meu parceiro, na moral, você precisa de ajuda. Aluguei uma casa na tua mente. Eu sou o assistente social. Meu parceiro, a rima intriga, né? Minha casa é minha rima. E minha casa é minha vida. Tá entendendo? Ó, que fito proceder, isso sim é gastação. Agora até o sol tá rindo de você. Terceiro round. E para não parar nas ideias, tio. É o AJ que começa, certo? Aí, vocês que pediram o terceiro round, quem quer terceiro round cabuloso na Batalha da Leste, grita o quê? Sangue! Então vamos, porra! Tá ligado? É dois anos de pesado que veio pra se gastar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? É melhor levar a série, só que não é GTA. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? E vem, caralho. Imagine 3, 2, 1. Claro, sei, só que é K2 e aqui eu fumo prensado. Então, não tem como eu te oferecer droga de noia AA pra você. Calma que na fé você falou que era prensado. Foi passado por mané, venderam merda de cavalo. Tá entendendo? Desculpa, passa, atende o telefone. Falou, ah, fui copiado nessa merda em telefone. E você que achou bacana, pegou um verdinho, foi bolar um fininho, cê fumou grama. Os caras pegou e misturou com sazão, cê nunca tinha fumado, deu um trago, falou, é bom. Ué, não vejo, eu fumei grama, entendi se improvisada, mas matando não é grama, minha rima é uma tonelada, tá entendendo? Por isso que o teu verso é fraco, na esperança de bolar o verde, deu trago e viu que é tabaco. Ele falou que se eu forçasse mais ia cagar, ops, acabou de escorrer, é melhor limpar. E essa sua piada aí foi bem forçada. Nem os mais loucos da plateia deu risada. Nossa, e a sua que deu, tá entendendo no dia a dia. O problema da gastação é não saber quando é o time da ideologia. Tá entendendo? Eu te falo, parceiro, eu mando proceder. Eu vou escrever um livro e quando quiser ajuda pra rimar, aí chama você. O problema da gastação é não saber o time da ideologia. Se você falasse isso pra mim, eu acharia hipocrisia. Sabe qual que é o problema? Que você é desnecessário. O problema do Noia não é quando passa além de usuário. Tô entendendo, parceiro, mas aqui você tá uma peia, não tá na penha, não é usuário, hackeio tua mente, hackeio a senha. Tá entendendo? Eu mando, parceiro, o bagulho é aqui, você fica paraplégico. Que o bagulho não é ser engraçado, é ser inédito. Eita porra! Na humildade. Vamos pros dois MC quebrada! Isso mesmo, certo? A batalha foi pesada. Como que vamos? Por onde de rima, barulho quem gostou das rimas de AJ! Barulho quem gostou das rimas de sapo! Vamos aí. Pra um sonho com vontade. AJ! Sapo! Mano. Levanta sua mão esquerda, direita, proteção que eu tô. Quem gostou das rimas de AJ, a minha esquerda, por favor. Pode baixar, vou no visual. Levanta quem gostou das rimas de Sabola, levanta sua mão, por favor. Mano, vou contar, firmeza? Pode abaixar. Desculpa aí, eu vou sempre por ordem, mano, metódico. Aí, levanta a mão quem gostou das rimas de AJ aqui que eu vou contar agora, certo, mano? A minha esquerda. Levanta a mão que eu vou contar, hein? AJ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25, certo? Guarda o seu número. Aê, levanta a mão quem gostou das rimas de Samuel, à minha direita, por favor. Começando daqui também. 1, você levantou a mão, parceiro? 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Certo, mano? Cebuá por uma mão para a próxima fase. Barulho pro AJ também, né? Nossa! Caralho! Eu já vou avisando, se tentar com alguém, nós vamos atrás. 50k, toda vez que levo na minha back, você pode tentar, mas ninguém. Todos seus manos queriam minha life e nunca vão ter.